Olha só que imagem impressionante. Um mototaxista tentou dar partida com uma passageira na garupa e, do nada, uma cratera abriu na calçada. Dá para ver o exato momento quando a calçada se quebrou. Na queda, a passageira bateu a cabeça na lateral do buraco e o homem caiu por cima dela. As vítimas tiveram ferimentos leves. Um rapaz que presenciou o acidente tentou ajudar no resgate. Tudo isso aconteceu na cidade de Pombal, em João Pessoa. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo, diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Foca no reality, que tem muito da realidade. Fala sério, é um baita show. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Agro Record News está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.